também tem pernas? Hasta luego. Seus inimigos. Filho da puta! Ashley, corre! Tá bom. Hasta luego! Deus, eu agradeço pelo dom. Você quer apelar? Vamos apelar. De acabar logo com isso. John Quick, as expected. After all, you and I both know where we come from. What do you want? The sample Sadler developed, that's all. Leave Ashley out of this! Oh, I needed her to buy Sadler's trust in me. Like you, I'm American.
just for that? Aquele culto tá te controlando? Isso não tem nada a ver com eles. Eu sou um homem livre que fez uma escolha. Lerto! Major! Você não tá pensando direito! Ah, estou lúcido como um tigre. Agora concentre-se e mostre-se do que é capaz! Yeah. Vai sair agora.